And for the best action and adventure game of 2018, we have Assassin's Creed Odyssey, God of War, Spider Man, Mega Man 11, Red Dead Redemption 2, and. Whoa, I have my favorite around those. And let's know who won this great award! And the game of the year for action and adventure 2018 is. God of War! yeah That's really a surprise. I'm not. Really? Yep. Let's go see what our experts think. Então, o God of War te levado, acho que, né, depois de tudo que já falamos sobre o jogo, é, acredito que os outros da lista são bons também. Mas o é, God of War levou por todos os. Todos os quesitos todos os pontos que levantamos já anteriormente. E mais que merecido. Acho que se Spider-Man tivesse levado, também não seria injusto. É... E é isso. Alguém aí se quer, alguém quiser concluir aí, colocar mais algum ponto, fique à vontade. Acho, acho que é isso mesmo. É, não tem mais o que falar disso daí. Já exaurimos esses temas desses isso. três jogos aí.